É barco, é? Não, esse aqui é um caminhãozinho que eu já tenho. É só entregar, mas É um só? é um só. Tô chegando já. Pronto, tô aqui. O que é isso em cima do caminhão? É metralhadora, é? É, lança foguete. Ah, que massa. Só que esse lança foguete aqui às vezes me impede de passar em alguns lugares, né? O Por único causa da ruim altura, é? dele é esse. É. Vou ficar de olho na sinalização do Detran aí. Se tiver ponte muito baixa, já não dá. Mas são poucos os lugares que ele não passa. Inclusive, uma vez eu fiquei entalado num, aí tive que chamar um brigade, né? Não sei se é esse o nome. Aquele caminhão lá, um grande, que entrega as muambas. Aí foi empurrando, é? Pum. Aí, vim com toda a velocidade, deu um pancadão nele e ele passou. É. Ou então pode chamar o tanque de guerra também. Ia ser massa se desse pra amarrar uma corrente no tanque e no coisa, no carro pra rebocar, né? Ia ser doido. Esse aqui tem menos tempo para entregar. Dezessete minutos. É lá do outro lado do mapa, né? Acho que é. A pressão agora começou a liberar para todo mundo. É, tem mais um, que também é chefe de motoclube. Mas não tem ninguém perto da gente não, pode ficar tranquilo. Ah, sem nenhum inimigo, tranquilo. Oxi. É, tava fácil demais. Polícia aqui, opa, tirando onda. Deixa eu Pronto. ver se eu consigo chamar o Lester. Já quebrei alguns aqui. Ah, qual é? Cair da moto, tá de brincadeira. É, não tô mais te vendo. Ah, tá. Já tô Ah, o vendo de Lester novo. tira, beleza. Tirou aí o seu? Tirei. Deixa eu tirar o meu aqui também. Creepy silent friend. How Pronto, can I help? tirei aqui também. I take it this isn't purely a social call. Of course not. You're in trouble and you need my help. No problem.
E agora é lá do outro lado. Ah, aquele primeiro local lá era uma emboscada da polícia. Até agora nenhum sinal de perigo. Eu tô achando que ele vai me mandar passar pelo mesmo lugar que eu passei da outra vez. E aí, se esse trem ficar entalado, vai ser foda. Aí você dá a volta então, ué. Corta caminho. Deixa eu ver aqui mais ou menos onde é que fica. Aí fica aqui do lado, pertinho já. Já tá chegando? Já. Menos mal. Pelo que dá pra ver, não tem nenhuma ponte não. Nada que vá te fechar. Tem que subir a montanha aqui e pronto. Aqui do lado. Deixa eu ir logo lá pra ver se tem alguma surpresa. Já tô abrindo o portão e ele fecha de novo. Até aqui, nenhum problema. Poxa, você desapareceu. Produtos vendidos. Apareceu de Vamos ver novo. quanto é que deu aqui. Pra mim deu 7 mil. 729.